Você vai ouvir agora Dose Certa Retrô, os melhores boletins do ano com o Dr. Júlio Cazé. No ar, Dose Certa. O seu boletim sobre saúde. Dose Certa. Olá, eu sou Júlio Cazé, médico de família e comunidade, e esse é o Dose Certa, seu boletim diário de notícias. E o tema de hoje é a tortura do sedentarismo. O homem não foi feito para praticar exercícios. Essa afirmação vai de encontro ao fato de nossos ancestrais saírem da zona de conforto somente para caçar e cuidar dos filhos. O ato de poupar energia era primordial para cada indivíduo. Muita coisa mudou nos últimos anos e o sedentarismo aparece como uma ferramenta letal para o aparecimento de doenças crônicas. Afinal, o sedentarismo é uma tortura? O sedentarismo é definido como a falta, ausência ou diminuição de atividades físicas. Está associada ao comportamento cotidiano decorrente dos confortos da vida moderna. A questão se tornou ainda mais preocupante em tempos de pandemia, quando muita gente acabou ficando mais tempo em casa devido às medidas de contenção do avanço da doença. Com essas medidas, alguns têm passado os dias entre a cadeira em frente ao computador, televisão, sofá ou colchão, com as idas mais frequentes à cozinha. A permanência em repouso pode ser um tanto prejudicial, pois podem predispor a aumentar o risco de muitas doenças crônicas, como as cardiovasculares, diabetes tipo 2 e alguns tipos de câncer. Claro que o sedentarismo acelera o processo de autodestruição celular e o envelhecimento do corpo. Está claro que é necessário sair do prazer do sofá, onde o sedentarismo impera. Porém, sair do sedentarismo e ir direto para uma prática de exercícios físicos intensa não é uma boa alternativa, pois podem haver doenças escondidas que geram complicações crônicas. A grande dica é: saia do sedentarismo o quanto antes, praticando exercícios físicos regulares, nem que seja a ida a pé ou de bicicleta para o trabalho. Lembrando que a prática diária deve durar pelo menos 30 minutos. Faça a experiência e nos conte os resultados. Vale a ressalva: visite um médico antes de iniciar sua atividade física propriamente dita. Para mais dicas, dúvidas e informações, acesse o Instagram Dr. Júlio Cazé. A qualquer momento retornamos com mais informações. Esse é o Dose Certa, seu boletim diário de notícias. Eu sou Júlio Cazé, médico de família e comunidade. Você acabou de ouvir Dose Certa Retrô, os melhores boletins do ano com o Dr. Júlio Cazé.